uma operação da NTT flagrou veículos em situação de calamidade, transportando passageiros. O Matheus vem ao vivo com a gente aqui para falar desse absurdo, né, Matheus? E o pior, né, as pessoas aceitarem entrarem nos veículos desse jeito, correndo risco. Pois é, mano, é aquele famoso barato que sai caro, né? Porque as pessoas pagam um pouco mais barato nessas passagens, inclusive interestaduais, né? Aí milhares de quilômetros transitando pelas rodovias do Brasil, mas que estão com as vidas em risco em diversas situações. E foi isso que a Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, flagrou durante essa operação deflagrada na semana passada. 10 ônibus foram apreendidos e diversos flagrantes foram realizados. Por isso está aqui com a gente o Gesiel Júnior, que coordenou essa operação, ele que é fiscal aqui da ANTT. Gesiel, alguns casos chamam a atenção, né? Como, por exemplo, de um ônibus que saiu do Mato Grosso para o Maranhão sem ar-condicionado. Imagino que a situação lá dentro não tava favorável, né, para os passageiros. Bom dia. Bom dia. Realmente, são diversos flagrantes, né, que os usuários que ainda insistem em fazer uso desse tipo de serviço estão submetidos, né? Inclusive esse que você falou é muito importante, porque é uma viagem de mais de 2 mil quilômetros. O veículo ele não tinha ar-condicionado desde que saiu lá de Sinop, no Mato Grosso, e ele ia para a cidade de Santa Inês, no Maranhão. A gente, quando abordou esse veículo, né, a equipe quando abordou esse veículo, a temperatura interna, né, na cabine, lá no salão do veículo, estava passando de 50 graus, com mulheres, crianças, idosos. O pessoal reclamava, né, desde o início da viagem, e o condutor, o responsável lá pela viagem, pouco fez, né? Então, a gente, para garantir a segurança de todos os usuários que estavam naquele veículo, não fizemos nem a escolta desse veículo para um terminal rodoviário mais próximo, né? Fizemos o suporte todo lá na cidade de São Miguel do Araguaia para que os passageiros já fossem encaminhados do transporte regular. Esse risco a gente sempre coloca para os passageiros, que é um barato que sai caro, como você havia dito, né? E muitas vezes o passageiro está pagando muito mais do que uma passagem no transporte regular e ele está sendo enganado, na verdade, né? Acredita que está pagando mais barato, mas está pagando é mais caro. Tem algum outro caso que chamou a atenção durante essa operação? A gente tem informação também de que um ônibus estava fazendo uma viagem muito longa, sem iluminação, que é uma coisa extremamente básica, né, para todo veículo que vai fazer uma viagem. É, dentre esses 10 ônibus que foram apreendidos, teve esses dois casos, né? Esse caso desse ônibus que não tinha nenhuma iluminação, também saiu do Mato Grosso, ia com destino a uma cidade do Maranhão, Barra do Corda, e esse veículo não tinha nenhuma iluminação. Tanto que os passageiros relataram que quando ele saiu da viagem lá de Sorriso, ele, durante a noite, precisou de uma lanterna, né? Um dos motoristas lá, o motorista reserva, precisou de uma lanterna para iluminar a faixa da rodovia, porque ele não tinha nenhuma iluminação, né? E aí, quando a gente verificou essa situação, quando foi fazer a escolta desse veículo, já com os passageiros encaminhados ao transporte regular, verificamos que o veículo também não tinha nenhuma iluminação na parte da traseira do veículo. Um risco muito grande à segurança viária de todos os usuários que estão na rodovia, né? Vale a gente ressaltar também, né, muito importante, que são todas viagens clandestinas, né? São todas empresas aí, muitas vezes independentes, que estão oferecendo essas passagens e os passageiros não podem aceitar, né? O ideal é fazer essas viagens em empresas autorizadas. Sim, a NTT ela sempre orienta que o passageiro, quando ele desconfie de veículos que estão saindo, embarcando de postos de gasolina, praça, qualquer outro local que não seja o terminal rodoviário, alguma coisa de irregular pode ter, não é? Quando o usuário ele compra um bilhete de passagem, compra passagem em uma empresa regular, ela vai sair de um terminal rodoviário. Ele vai ter de posse o que a gente chama do bilhete de passagem eletrônica, o BPE. Então, essa documentação é a documentação que garante que aquela viagem é uma viagem regular, ela saindo de um terminal rodoviário. Então, essas falsas promessas que são realizadas pelos operadores clandestinos, que é por conta de um problema que não tem garagem, então desconfie. E aí nós orientamos que os usuários que têm dúvidas com relação se acesso à viagem é regular ou não, ele entra em contato com os canais oficiais de ouvidoria da nossa agência, não é? Através do número 166 ou pelo próprio site, ntt.com.br. Perfeito. E as fiscalizações, imagino que elas vão continuar, né? Que todo o estado de Goiás, não importa onde esses ônibus estejam passando, a NTT vai fazer essa fiscalização para tentar interromper essas viagens. Sim, a NTT agora ela vai utilizar essa
operação como base para que a gente possa intensificar e tornar rotina o combate ao transporte clandestino, não só na região do Goiás, como em todo o país. Obrigado, viu, Gesiel. Gesiel Júnior, que coordenou essa operação da ANTT, que culminou na apreensão de 10 ônibus que estavam fazendo o transporte clandestino de passageiros, viagens interestaduais, como ele disse, algumas saindo do Mato Grosso, indo para o estado do Maranhão, para estados do Nordeste, viagens com mais de 3 mil quilômetros, sem nenhuma segurança e sem nenhuma autorização. Agora imagina, Manu, nesse calorão que está fazendo aqui em Goiás, um ônibus sem ar-condicionado, mais de 1.000 quilômetros, a temperatura que foi medida, 50 graus ali na parte interna desse ônibus, com idosos, crianças, realmente é bem complicado. Eu volto com e você. E olha que nesse caso a temperatura é o menor dos riscos, né, Matheus? Obrigada, meu querido, pelas informações, mas é inacreditável mesmo, né?